No último final de semana, o grupo Camará Capoeira realizou dois festivais que movimentaram Januária e o distrito de Brejo do Amparo. Acompanhe. Tudo começou no sábado, com o Camará Capoeira, do projeto Servi Cidadão, acolhendo capoeiristas de outras localidades. Esse mesmo grupo abriu caminho para levar a capoeira ao Brejo do Amparo, que acabou de receber o primeiro festival dedicado ao esporte, que é arte, história, cultura, um verdadeiro patrimônio, como relata o fundador do grupo, o mestre Jaraguá. E para nós é uma honra sempre estar aqui presente, trazendo a capoeira, né, que é uma manifestação de matrizes africanas, resgatando valores, valores que muitas vezes a gente não percebe, né? Saber que a capoeira tem a sua ancestralidade, é um patrimônio da humanidade, é patrimônio da imaterial da cultura do Brasil. E o Brejo do Amparo está inserido dentro desse patrimônio, com as pessoas que aqui ministram suas aulas, é gratificante. A capoeira, que já é praticada há décadas em Januária, continua ocupando outros espaços, independentemente da idade, gênero e classe social. Uma realidade que ganha força por causa do projeto. Aqui tem um projeto com crianças, né? Crianças e adolescentes. É um projeto de cultura, né? É lógico que isso aí vai desembarcar também na questão social, né? E tem as palestras referente à drogarização, do bullying, do trabalho infantil. Tudo isso está inserido dentro da capoeira, né? É trazer para essas crianças um mundo melhor. Manuel Dias é professor de capoeira e destaca a importância de levar a prática a outras localidades, estabelecendo pontes e alcançando mais pessoas. E aqui, ó, o esporte, principalmente a capoeira, tão importante para estar resgatando as crianças de outro caminho, né, de má influência. Uma, que era a cultura, né, esporte, dança, lazer. A gente só tem a agradecer o pessoal que marcaram presença, tanto aqui quanto lá no Servi, né, e no mais é só isso aí, né. As crianças dividiram a roda com os adultos e estavam animadas. Eu gosto de lutar capoeira e o dia que eu entrei foi sexta. Eu gosto muito da gingada, tem que ter manha nesse esporte. E por que você resolveu fazer capoeira? Porque meu pai fazia e eu gostei muito, aí eu comecei a fazer. E algumas estavam ansiosas porque seriam batizados na capoeira e finalmente receberiam o esperado cordão. Ai, eu nem sei explicar, é muito bom saber que hoje eu vou receber a corda. Eu tenho muito medo, tô com muito medo. Por que você tá com medo? Ai, é porque vai vir muita pessoa, aí eu fico com um pouco de vergonha. Agora, com parcerias, o Brejo do Amparo também é Camará Capoeira, como afirma o professor Manuel Messias. Então, é de muita importância ter uma capoeira aqui na comunidade de Brejo do Amparo, na verdade, distrito de Brejo do Amparo. Então, para a gente, está sendo uma alegria imensa de realizar esse primeiro batizado da história do Brejo do Amparo. É de suma importância, não só para ter uma graduação na cintura, mas para a gente estar crescendo esse esporte. Mas, para a gente, é uma satisfação imensa estar realizando esse evento hoje.